Viemos aqui no Publix. Olha aí, gente. Por quê? Porque tem muita coisa de graça aqui. Lá, vai. Presta atenção, gente. Olha a mágica. Abracadabra, babá. Clicar, né? Vamos ver se você vai achar. Fast Twitch. Um pra você e um pra mim. Alegria da pessoa. Achou as coisas de graça? Achei! Achei, achei! Oi, pessoal, bem-vindos ao canal, bem-vindos a mais um vídeo top. Ainda estou com a Tati. Ela tá aqui escondidinha, gente, porque ela tá comendo, boca cheia. Acabamos de passar ali no McDonald's pra ela pegar um lanchinho que ela tá com fome. E viemos aqui no Publix. Olha aí, gente. Por quê? Porque tem muita coisa de graça aqui. E eu falei pra Tati, quando eu conheci ela, Tati, vai lá pegar semana passada. Tinha cut. Lembra que eu gravei um vídeo, pessoal? Se você não viu aquele vídeo, corre assistir. E hoje tem mais coisas de graça. Então eu e a Tati vamos pegar as coisas de graça, né, Tati? Uhum. Preparada? Uhum. De boca cheia, né? Vamos lá começar. Vamos na parte da geladeira que tem iogurte, gente. De graça. Eu acho lindo esse mercado, não acha? É tão organizadinho. É, pertinho. Eu tenho um bem pertinho lá de casa também. Olha essas ameixas, que lindas. A Tati vai mostrar pra vocês o primeiro item que tá de graça hoje, gente. Vamos lá, o que você vai pegar primeiro? Tem vários na nossa listinha, né? É iogurte, iogurte. Esse aqui... O que, que é esse? É um smoothie, mas deve estar lá smoothie. Também. Smoothie, smoothie. Pra quem não sabe, o que, que é? Smoothie. Uma vitamininha. Uma vitamina deliciosa, de graça também, gente. Tem um... E esse aqui, ó? O que, que é? É um bar, isso vai estar no café da manhã. Vamos lá. Eu acho, vamos lá. Então tem Free vários... Você viu o peixão? Eu vi. Você viu o peixão? É bom demais falar na outra, nem sabe. Ai, gente, eu tô te mordendo com ela. Aqui eu encontrei, pessoal, o drink, né, a bebida, mas só tem de vários. É um pacote por R$7,99. A gente tá procurando o individual. Quero... Não sei, estamos procurando, gente. Kate. Ali, ó, ali, ó. Aqui em cima. Essa, a verdinha, né? Mas essa aqui só a Tati vai levar de graça, gente. Porque não tá aparecendo no meu aplicativo, só no dela. Olha lá. Uma barrinha de cereal. Mostra pro pessoal. É bem saudável. E é cara. R$2,50 essa bichinha. R$2,50. Pegou de graça. Agora a gente vai... Do outro vídeo ela toca essa música, né? Ela toca essa música encasquetada na cabeça e ainda tá, gente. Agora aqui vamos pegar os iogurtes. Fazendo compra hoje com a Tati. E a Tati já achou aqui, ó, um smoothie. Eu quero. De banana e morango. Não, esse aqui tá perfeito, banana e morango. Aqui também tem um que tá de graça. É qualquer um daqui, né? É o Light and Fit, né? Light and Fit. Acho que eu vou pegar de coco. Zero sugar, presta atenção. Zero sugar. É aqui, ó. Ah, então é pra aqui, pra baixo. Tem que contentar com azedo. Não, mentira, você põe mel. Põe mel, baunilha, morango, pêssego ou frutinhas. Acho que eu vou... Qual que você pegou? Morango. Morango? Vou pegar morango também. Mas morango. Pegamos também esse iogurtezinho aqui, pessoal, que também tá aparecendo na tela pra vocês, que é de graça. Custa normalmente R$1,99 cada um. Então aqui temos três produtinhos. Quantos produtinhos você tem na sua cesta? Quatro. Um ela comprou que ela quer experimentar, né? Um queijo ali que ela viu. E agora a gente tá indo pegar os outros drinks lá, gente. É um diferente, né? Novo. Fast Twitch. Eles não têm ainda novidade. Agora estamos indo atrás do novo Gatorade, né? Que está por aqui, que ele falou. No fim, né? No fim. Uhum. Na ponta de gôndola, será? Acho que sim. Como lançamento, né? Isso. Vamos ver se você vai achar. Yeah! Fast Twitch. Um pra você e um pra mim. Alegria da pessoa. Achar as coisas de graça? Tô filmando isso. Que sabor você pegou? Esse aqui é sabor do quê? Cool Blue. Ah, não quero Cool Blue, não, gente. Tem o vermelhinho aí. Vou levar
vai ser Strawberry Watermelon. Ok, R$2,99 custa cada um, gente. Achamos aqui. Novidade no mercado. Você tá levando dois? Não, eu quero só um. Eu não queria o azul. Pronto. E vou garantir. Você quer também? Quero. Eu vou garantir. Você não gosta? Amo, mas eu não quero. Hoje é $5, gente, o sushi aqui toda quarta-feira no Publix. Ô, maravilha! Então... Eu amo esse com cebola. Esse aqui? French, yeah. Ah, é bom mesmo. Calma aí, acho que eu vou levar esse aqui de cream cheese. Tá bonitinho, né? Cream cheese, ah. Uh-huh. Esse aqui não é de graça, gente, mas é o meu almoço de hoje. Achei! Achei, achei! Oh, aqui, gente, aqui, ó. Tá de graça essa bebidinha hoje. Achou. Olha, vem. Pega rapidinho, danada, viu? É, drink de graça hoje. É tipo Sprite, gente, de limão. Perfeito. Olha, a cesta cheia. Só vou pagar uma coisinha. Pois é, eu também, meu almoço. Agora ela vai passar a comprinha dela. Tem que entrar com o meu telefone ali, vai? Isso. Coloca o telefone. Cadê o scan? Ela escaneia. Vamos ver quanto que ela vai ficar a conta dela hoje e quanto que ela vai sair pagando. Foi. Olha, chegou nos $10 já. $10. Olha, gente, quanto ficou a conta dela. Agora, eu vou entrar. Agora, ela colocou o telefone dela ali. Não apareceu ainda. Talvez tem que clicar em Pay. Agora tá processando. Tará! Caiu de 12, $13 caiu para $0.49, que são as taxas. Nossa, tem que pagar a taxa. Foi divertido demais. Nossa, semana. Uhum. O que eu faço agora para pagar? Eu tô ficando até maluca. Agora é seu cartão ou o dinheiro. É $0.49 do seu bolso. Eu nunca comprei de graça. Nossa, que legal demais. Que demais mesmo, é muito divertido. Agora é a Jess. Você quer que eu mostre ali? Vamos ver quanto que vai ficar minha conta. Eu só não tinha Scanes. Mais R$1 pra mim, né? No seu aplicativo, né? Tô animada pra experimentar isso aqui. Eu também. Ainda mais que é de graça, vai taste so pois much better. A minha ficou 10 porque eu não tinha barrinha, né? 10 agora e eu vou pouco. Colocar no telefone. Agora vamos ver a mágica acontecer. Tchim! Lá. Presta atenção, gente. Olha a mágica. Abra, cadabra, babá. Tem que clicar, né? Aquela que E outra coisa muito legal, pessoal, é que quanto mais contas no Publix você tem do seu filho, do seu pai, da sua tia, da sua avó, ao invés de pegar um iogurte, você pega dois, três, quatro, não é verdade? Você enche geladeira de produto de graça, gente. Não, olha, eu tô falando com ela aqui, você pega dois, quatro iogurtes, você tem um snack garantido de uma semana. Uhum, de graça. Então corre fazer isso, pessoal. Baixa não machuca ninguém, não. Uhum. Coisa de graça, não. Ainda mais iogurte machucando. É igual a injeção na testa, eles falam, né? E ônibus errado. Que ônibus errado? De graça, a gente pega até ônibus errado. Ah, aquela que boia, né? One eternity later. Oiê, boa noite, Jéssica. Passando só pra te falar que eu adorei a cuponagem hoje lá no Publix. Foi minha primeira vez pegando tudo isso de graça. E aí, como a gente pode ter outra conta, eu já fiz a do meu marido aqui. Ele baixou o app, eu já cuponei. E eu posso ir lá e comprar com o telefone dele. Eu vou conseguir fazer a promoção. Muito legal. Adorei. Muito obrigada, viu? Beijo. Bom, se tudo correr bem, eu vou pagar só R$3,49 algum imposto, ou seja, menos de $4 que eu tô levando, compre um e ganho outro. E aqui a Tati mostra pra vocês, né, o resultado. Ela tá levando alguns produtinhos a mais nessa comprinha que ela fez, mas ela voltou lá pra pegar os produtos de graça de novo. Aqui vemos que o total dela de $14 caiu para 2 e pouquinho, bem baratinho mesmo. E ela comprou uns itens a mais, né? E isso lembrando que ela fez uma conta pro esposo dela, pessoal. E olha só, ela pôde voltar a pegar mais produtos. E eu já tomei o refrigerante, tá super aprovado o refrigerante de limão, pessoal. Esses daqui são os iogurtes que tem aqui em casa. Dois da semana passada, dois essa semana, o Gatorade. E o restante eu já comi tudo. Agora, olha aí a geladeira da Tati, gente, que demais, ela foi lá, pegou mais produtos, muito, muito, muito legal mesmo, tem que ir, gente, tem que ir, porque é de graça. E ficou demais a geladeira dela, imagine se você tem o quê? 5, 7 contas no aplicativo Publix, sua geladeira vai ficar lotada.
E saímos do Mercado Publix, pessoal, com duas sacoladas cheias de coisa. Gostou? Amei! Toda semana estararei aqui agora. Estararei? Você é louca! Foi demais, gente. Foi muito legal ver e caindo. Iogurte, refrigerante, smoothie. Gatorade, smoothie. Muita coisa gostosa. Então, se você mora por aqui ou está turistando por aqui, pessoal, corre para o Publix essa semana. Olha o aplicativo de vocês que está tudo lá, facinho demais. Mostramos passo a passo aqui para vocês. E se gostou do vídeo, cola na Jacrisa para mais. Se inscreve, compartilha com seus amigos. E eu vejo vocês no próximo. Tchau, pessoal!